it, they can't do it. Makes us all up better, faster, stronger. That don't kill me, can only make me stronger. Tá fazendo ligação agora, voltando. Tem tomado ligação agora. Ninguém nisso mapa, Matheus. Tem viagem, não tem ninguém sobre o mapa, não tem ninguém no mapa. Já sabe, Marcelo, caralho. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, Havana. He didn't walk up with that high you pull in. When he came in, he said, listen, let it go, I can do it. But I can't wait for two and forever in a minute. That's how my night is. Father says he got my love. Ali o Alucard que tava parado, não sei exatamente do porquê. Não sei se deu algum problema com a posição dele na frente ali no piquezinho. Será que vai dar a cara double kill agora pro Funai? Belo trabalho agora dele. Mas tivemos ali uma kill, uma free kill. Eita, bolou tudo aqui. O Gadu tá num momento complicado. Atrás dele tá ali o Ru, o Roast. O Senpai também tá incomodando do lado, do outro lado. O Gadu continua na mesma posição? Não, ele acabou rotacionando. Justamente ali pelo alçapão na frente dele. Olha só, belo prefire do Gadu, mas do ladinho dele. O Funai respondendo com um avanço rápido. Ele quase que conseguiu pegar essa kill, mas não finalizou. Os dois últimos membros
é o Leozera. Não, desculpa, os dois últimos membros da equipe. Olha só, já temos a outra aqui, o Funai levando mais um membro, o Azaziel sendo levado agora, olha só.